Muito boa tarde, sejam bem-vindos. Mais um papo. Hoje é um papo de tartaruga nessa tarde de sábado, dia 5 de setembro de 2020, no meio dessa pandemia, e a gente vai falar com o pessoal do Coração de Tartaruga, que é uma iniciativa de ciência cidadã lá da Península de Maraú, na Bahia, com a Damiana Pimenta, médica veterinária. E a Mônica Paranchão, que é voluntária do projeto aí da iniciativa, e a gente vai falar porque eles estão lançando uma campanha para arrecadar verba para manter o trabalho de monitoramento ali na região da Península de Maraú. Eles faziam um trabalho que antes se restringia a 12 quilômetros, agora são 42 quilômetros de costa sendo monitorado com as áreas de nidificação, né, que é onde as tartarugas fazem os ninhos, principalmente tartaruga cabeçuda, que é a espécie que vem desovar na costa do Brasil, principalmente nessa região da Bahia. E o trabalho, a ideia é que eles consigam manter os tartarugueiros, né, os moradores locais, trabalhando nesse monitoramento para que acompanhem isso aí. Então, dá boas-vindas e boa tarde a Damiana e Mônica. É muito legal falar com vocês e conhecer um pouco mais dessa iniciativa de ciência cidadã e de trabalho de conservação ambiental marinha que vocês fazem aí. Obrigada, Caio, pelo Boa tarde, convite. muito obrigada pelo convite. Valeu, começando, acho que a Mônica pode me contar um pouco, né? O que que é o Coração de Tartaruga, né? E o trabalho que vocês fazem, como que isso tudo começou? Eu acho que a ideia da iniciativa começou há muito tempo atrás, antes até da gente se conhecer, Damiana, eu, Grilo, Jorge, e vir morar aqui. Eu acho que era um sonho latente que a gente tinha, cada um já tinha de alguma forma vivenciado alguma coisa com tartaruga marinha e tinha guardado isso lá dentro, né, do coração, esperando um momento e sonhando com um momento que pudesse trabalhar com tartarugas marinhas e a conservação delas, né? Então a ideia é uma ideia latente que quando chegou aqui encontrou o solo certo para realmente desabrochar e acontecer. E por volta de 2018 a gente começou a entender que as tartarugas vinham para a península. Então a gente, poxa, aí é que está, né, a realização do sonho, vai dar para realizar esse sonho aqui. E em 2019 a gente preparou melhor a temporada que se iniciava em setembro, né? Era a nossa ideia, assim, era um monitoramento forte em setembro, realmente documentar e fazer coleta de dados de tudo que acontecesse de ocorrências de tartarugas marinhas. E a temporada começaria em setembro e foi exatamente quando aconteceu o derramamento do óleo, né? É, a gente está completando exatamente um ano, né? No domingo passado, dia 30 de agosto, se eu não me engano, foi a data, né? O dia que primeiros registros do óleo foram feitos, chegando na costa da região nordeste do Brasil, e vocês tiveram um trabalho intenso aí, né? Vocês começaram o projeto justamente quando estavam encontrando animais diretamente impactados por esse óleo. E a Damiana, como médica veterinária, imagino que tenha se deparado com situações bem tristes, né? E trágicas até. Conta um pouquinho como que foi esse primeiro impacto, né, do ano passado e como que está sendo, né, esse trabalho ao longo do ano. Como que vocês estão lidando aí com tudo isso? Então, o que aconteceu é que o óleo chegou aqui em outubro, na península. E a primeira coisa, não, a gente não viu o óleo na praia, chegou um animal oleado, uma ave marinha. E aí chegou essa ave, deu 3, 4 dias, a gente começou a encontrar óleo na praia, né? Então, primeiro veio o animal que devia ter vindo de longe e já tinha se contaminado e acabou parando aqui na nossa costa, né? E foi muito triste, foi muito triste. A gente teve vários resgates bem, com os animais bem debilitados, muito acometidos, né? Mas foi também, por outro lado, muito bonito, porque a união entre as pessoas foi uma coisa assim que eu não imaginava, né? Todo mundo se uniu muito. E quando vê um animal indefeso, sofrendo, não tem jeito. Todo mundo se une, né, para ajudar. Então, foi aí que a iniciativa Coração de Tartaruga ganhou muita força. Muitos parceiros, muitos voluntários. E todo mundo queria ajudar e queria saber como podia apoiar. E então, foi bem intenso,
né, muito intenso, porque a gente estava no início da temporada, as tartarugas estavam subindo para a desova e encontravam óleo no meio do caminho delas. Então, a gente fez um centro de resgate, de reabilitação, em parceria com o IBAMA. Foi a primeira vez na história do IBAMA que o IBAMA fez parceria com o CPF, né, vamos dizer assim, comigo, com o Grilo. E aí acabou que a gente virou um centro de despetrolização, de reabilitação e de soltura também dos animais acometidos, e atendendo todos os animais acometidos no sul da Bahia. Porque no norte da Bahia ia para mamíferos aquáticos. Instituto Mamíferos Aquáticos. E aqui no sul vinha para cá, para a Península. E E pode ir, foi Val. assim também, como era o começo da temporada, elas estavam subindo para desovar e tinha muito óleo para limpar, para os filhotes poderem retornar, sair e voltar para o mar. Então, houve mutirões de limpeza de óleo, retirada de óleo. Especificamente em áreas de nidificação. Então, isso, como a Dami falou, uniu muitas pessoas e pessoas que vieram até de fora, não estavam na península, mas vieram para cá para ajudar especificamente nessa limpeza. E foi assim, esse processo muito bonito e que a gente se deu conta que era o caminho, né, trazer para perto da gente o cidadão comum. E que esse cidadão poderia fazer ciência também. Por isso a iniciativa é conhecida como Iniciativa de Ciência Cidadã, porque cidadão comum faz ciência também, coleta dados, Sim. e isso é super importante, porque você, como você sabe, Caio, é uma extensão enorme que a gente tem que cobrir, né? É claro que comparado com o Brasil todo, não, mas para nós é muito grande e uma área difícil também, né? De monitorar. Então, essa participação da comunidade local é fundamental, é hélice propulsora mesmo da iniciativa. Sim, a gente fala muito e tem falado muito aqui nas nossas discussões, né, sobre esse diálogo de saberes, essa ecologia de saberes, o saber popular, o tradicional, o local, com o conhecimento científico, né, eles devem e têm que ser aliados, porque tem muito conhecimento popular que às vezes, por exemplo, né, o monitoramento dos ninhos das tartarugas, se você não tem as pessoas andando na praia, ou o pescador que encontra a tartaruga, ou quem está ali todo dia. O conhecimento dessas pessoas vale tanto quanto o conhecimento científico Com de quem vai certeza. depois, né, fazer essa conservação e tal. E eu acho que isso é super importante e que bom que existam pessoas que valorizam isso e que trazem à tona isso aí. E aí, nesse sentido, a campanha que vocês começaram agora é uma campanha justamente para que, em primeiro lugar, os tartarugueiros, né, as pessoas que são os locais aí da Península de Maraú possam continuar andando pelas praias, procurando aonde estão esses ninhos, como que está, né, a área de desova, para que, bom, primeiro se protejam esses ninhos, esses ovos, né, e que possam. Já existe uma estatística muito perversa, né? Assim, a cada 1.000 ovos postos de tartaruga, ou a cada 1.000 filhotes que nascem, um ou dois vão sobreviver à idade adulta, à idade reprodutiva. E isso é um Isso processo mesmo. natural, né? Então, se a gente consegue dar uma forcinha para pelo menos eles chegarem na água, ou pelo menos os ovos poderem ficar protegidos, já é uma grande coisa. E tem vários trabalhos muito interessantes, né? No Brasil, o Projeto Tamar é a grande referência, mas existem vários projetos. Aqui no Rio de Janeiro, a gente trabalha com o Projeto Aruanã. Segunda-feira, por sinal, eu vou fazer uma saída de mergulho depois de 6 meses fora Ai, d'água, que delícia. para fazer o um monitoramento de tartarugas marinhas no Monumento Natural das Ilhas Cagarras, que é justamente para identificar alguns indivíduos e entender como que é a população aqui no Rio de Janeiro. Então é muito. Por isso que eu também tô empolgado de falar de tartarugas, porque segunda-feira eu vou atrás delas no mar, né, para fotografar e filmar. Depois a gente vai te entrevistar. Eu vou trazer em vídeo aqui, vou falar com a Suzana Guimarães, que é do Projeto Aruanã. Mas eu queria falar um pouco da campanha que vocês estão fazendo para arrecadar fundos, para que esses tartarugueiros possam trabalhar de fato e ficar com o mínimo de segurança, porque eu imagino que uma região que vive muito do turismo e da pesca, com esse impacto ambiental do óleo e toda a situação, né, de pandemia e isolamento social
que a gente está obrigado a fazer por conta, né, do risco, né, e deve estar muito prejudicada a parte econômica dessas pessoas. Então, se a gente consegue dar um mínimo para que elas façam um trabalho de conservação, eu acho que, então, eu queria falar um pouco dessa campanha. O que é a campanha que vocês estão fazendo e como que as pessoas podem ajudar, né? Então, vamos levantar a mão. Então, Caio, eu acho que é importante as pessoas primeiro saberem o que faz, né, um tartarugueiro, que é essa pessoa que vai à praia todos os dias, caminha na praia todos os dias à procura de ocorrências, de sinais de tartaruga marinha, desde rastro, camas de ninhos, nascimentos de filhotes, encalhes de tartarugas vivas ou mortas. Então, é um trabalho bastante importante na coleta de dados, né? E eles são também educadores ambientais, porque eles conversam com pescadores, né, da comunidade, tem toda uma questão da pesca também por trás do monitoramento. E é isso, né? Eles diminuem aí essa distância entre o conhecimento científico e esse conhecimento popular aí que você falou. Então, a importância deles é vital para o monitoramento, para que a gente consiga, né, o que a gente quer, que é a mudança de status da península, como a gente quer que ela seja reconhecida como uma área regular de desova, né, uma área regular de visita, né, que elas vêm todo ano, realmente. Nós temos bastante ninhos por quilômetro, em bolsões e tudo mais. Então, é importantíssimo que eles estejam com a gente, para a gente coletar o maior número de dados, porque sem eles a gente perde dados também, né? A gente não consegue chegar em tudo todo tempo, não dá. Então, essa aí é uma importância vital. E a nossa proposta de trazer a comunidade, né, gerar renda para a comunidade, que o benefício seja mútuo para a espécie que a gente quer proteger, que são as tartarugas, e para as pessoas que estão aqui, né? Então, é isso, geração de renda que você estava falando. E a campanha é para 7 tartarugueiros e para monitorar aí 42 quilômetros de praia. E é isso, né? A importância deles. Durante 8 meses, né? Durante 8 meses. Durante 8 meses. Isso, durante 8 meses diariamente, né? Porque agora, todos os dados coletados pelo Coração de Tartaruga vai para a base de dados do Tamar, Então, tem que ter uma metodologia de coleta desses dados, né? Esses tartarugueiros, a maior parte deles já fazia algum tipo de trabalho na praia voluntário, sem seguir nenhuma metodologia, lógico, mas porque o coração já pedia para eles, né? Então, isso foi o mais interessante, a gente encontrar essas pessoas, né? Então, tem o Batistão, que é a nossa bandeira da campanha, está como representante de todos os tartarugueiros, que a gente fez um vídeo contando um pouquinho da história dele. É um cara que já faz isso há 30 anos aqui na Península, porque o coração dele disse que tinha que fazer, porque incomodava ele quando ele ia para a praia e se encontrava e se deparava com algumas situações, porque aqui ainda é muito presente a caça, tanto dos ovos quanto das tartarugas, para consumo humano, né? Para comer mesmo. Fora a pesca incidental, que é muito forte também, né? Então, aqui é uma área que deve ser muito importante para a alimentação das tartarugas juvenis, porque a gente encontra um número considerável de tartarugas mortas na praia, todas juvenis, né? Principalmente tartaruga verde. E essas pessoas, estando na praia todos os dias, né, já têm um conhecimento muito maior, já moram aqui. Eu estou aqui há 5 anos, tenho casa aqui há 15. Mas eles estão há 30 anos na praia todos os dias. Pescador, não tem como. Eu tenho muito chão ainda para correr para chegar ao conhecimento que eles têm de praia, de vivência, né? Então, mas em compensação, a gente tem toda essa parte científica de como se registrar, como fazer tudo legalizado, como coletar um dado sistematizado, para que isso vá para o banco de dados nacional do Tamar, né? Para isso ganhar uma força e ser reconhecido legalmente, que é uma área muito importante para as tartarugas marinhas. Porque aqui é muito difícil, a logística é muito difícil. Com os anos tem melhorado por conta do turismo, mas há 10 anos atrás, você só chegava aqui
Nossa, com um carro que tinha snorkel, ou de trator, ou de caminhão, e ficava uns 3 dias para chegar, porque tinha que atravessar rio, tinha que atravessar balsa, tinha que andar pela praia. Então, não teve um estudo muito grande nessa área aqui, na época que o Tamar fez o levantamento do Brasil todo, né? Então, essa área meio que foi pulada. Então, esse trabalho é inédito aqui na Península, e por isso a importância dele, né? E sem a ajuda desse pessoal na praia, a gente não vai conseguir ter um resultado importante e bom. E tem a questão dos conflitos, né? Então, essa parte de ontem mesmo, a gente teve que resgatar a tartaruga presa em rede de pesca, rede de espera, colocada em cima de bancada de coral, na beira Área de anguinha da alimentação, praia, né? Em área de área de alimentação, né? alimentação, a gente teve que salvamos duas afogadas, conseguimos fazer as manobras na praia, conseguimos acordar elas, enfim, ficar na recuperação. Então, isso é muito presente na área. E aí, eu, que a Mônica, o Grilo, o Jorge, que somos forasteiros, vamos dizer assim, porque aqui ainda é uma comunidade pequena, e tem esse certo preconceito. Se você não é nativo, nascido aqui, você é forasteiro. Então, você bater um papo com uma pessoa que faz há 40 anos, come carne de tartaruga, come ovos de tartaruga, você chega e fala: olha, não pode. Ela fala: quem é você para falar que eu não posso? Apesar de estar super público, de ser lei, as coisas funcionam diferente no dia a dia, né? Então, a gente tem o apoio e a parceria de locais, moradores, nativos, nascidos aqui, também protegendo, dá uma força enorme. E eles são o nosso elo, né? Até eles vão mostrar que a gente veio para ficar, que não é uma brincadeira, que a gente tem uma boa intenção, que vai trazer muitos benefícios para a península, né? Em todos os fatores, socioambiental, econômico, né? Então, só que para isso a gente precisa desses primeiros 3 anos de dados muito bem coletados, para a gente poder fazer uma ação a longo prazo que beneficie todos os públicos que frequentam e que moram na península. É, eu acho que o importante é conseguir realmente oferecer como uma alternativa, né? E ter uma alternativa econômica para eles. Eu acho que a campanha vai nesse sentido de mostrar que, olha, vocês, a tartaruga viva vale mais do que ela morta, do que ela no teu prato ou do que o ovo dela, né? Então, primeiro mostrando com o ecoturismo, com as atividades de educação, né? E como que isso pode se tornar um aliado, né? O trabalho de conservação é aliado das populações locais e não o contrário, né? Que vai lá só para falar que Exato. não pode fazer uma prática que é super tradicional, né? A gente respeita as práticas tradicionais, mas estamos vivendo um outro momento no planeta e que precisamos entender todo esse contexto e chegar com alternativas, não simplesmente chegar com um não, né? Chegar com Sim, as opções. exatamente. E eu queria Ô, Damiana, você falou de encontrar, né, sempre algum caso de tartaruga morta, tartaruga presa, e aí ontem vocês tiveram um dia super cheio com duas tartarugas presas, e hoje também. Conta um pouquinho dessa. É muito frequente isso, né? E geralmente é com tartaruga verde, porque são as tartarugas verdes juvenis que se alimentam nessas áreas mais, né? E mais próximo da costa, as cabeçudas vêm para desovar, Isso. mas vão embora, né? As de couro também, as de pente já são mais raras. Conta um pouco como que é esse dia a dia de vocês aí na península. Conto. As de pente usam muito a península para desova, viu? Tá quase chegando no mesmo número das cabeçudas aqui. A gente ficou bem impressionada. Elas A vêm com porcentagem muita é muito frequência, tá? próxima, né? A porcentagem é bem, bem Muito próximo. próxima. A gente teve também o ano passado o nascimento de oliva e de verde, com menor incidência, óbvio. Mas foi muito interessante, esses dados foram super importantes. Agora, esses acidentes, o que acontece? O ano passado a gente ficou muito forte nessa questão da limpeza das praias, na limpeza do óleo, na educação sobre motorizados de veículos na praia, porque todo mundo queria ajudar para tirar o óleo, e aí tinha caminhonete, trator, quadriciclo, moto, bicicleta, tudo na praia, passando em cima de ninho, em cima de tudo. Então a gente focou muito com a questão pé na areia, né? Educar, andar na maré baixa, só veículos autorizados, fechar os acessos de praia para dificultar, pôr placas e fazer educação ambiental.
e marcar todos esses níveis de limpeza, a gente se preocupou muito nisso. Mas a incidência do monitoramento de praia de tartarugas mortas chamou muita atenção, é muito alta. E aí, esse ano, a gente quer, com esse número de tartarugueiros ajudando a gente, porque a gente aumentou bastante os tartarugueiros, a gente quer também entender o que está acontecendo dentro da água, né? E aí, a gente precisa entender onde estão as redes, quem são todos os grupos de pescadores. A gente já tem uma proximidade com alguns grupos, a gente já vem trabalhando há algum tempo com eles, vem conversando sobre possibilidades de fazer, entre aspas, um selo de tartaruga, de coração de tartaruga, colocar eles em contato com as pousadas de restaurantes locais, falar, olha, eu certifico que esse grupo de pescador é legal, que pratica uma pesca artesanal responsável, que nos avisa caso tenha uma tartaruga presa na rede, porque às vezes a gente consegue salvar, que, enfim, que esse tartaruga, que esse pescador tem uma vantagem e de vender esse pescado para esses estabelecimentos com um valor um pouquinho acima, que dê uma preferência. Então, a gente já está trabalhando nesse sentido. Mas a gente ainda não tem um diagnóstico real do que acontece na nossa água. Aqui, né? Aqui a maré é muito forte, né? Então, assim, é muita influência de lua, ela é muito alta, muito baixa. Tem dias... Aqui a gente está... um lugar que a gente está muito próximo da plataforma continental, né? Então, a península tem um mar abertão mesmo. Então, nem sempre as condições de visibilidade para mergulho são adequadas. Então, a gente está tentando achar tecnologias novas e ferramentas que possam ajudar a trazer mais informações do que está acontecendo dentro da água. Ontem, a gente conseguiu ver que tinha tartaruga presa na rede, porque era final de tarde, maré alta, mar batendo, onda em cima do coral, e a gente viu que tinha boia, e aí a gente achou um amigo nosso na praia, que tem um drone, e a gente pediu se ele podia voar de drone em cima da rede, foi quando a gente viu as tartarugas presas na rede. Nossa. E aí, quando você vê essa cena, você sai correndo e se joga na água, né? E aí chama um mergulhador amigo, chama um surfista amigo e vai tentar resgatar. Então, a gente está atrás também de equipamentos que vão ajudar a gente nisso, que vão otimizar o tempo, né? E o drone é uma das coisas que eu acho que vai trazer uma informação muito boa para a gente. Entender um pouquinho o que está acontecendo dentro da água. Mas isso é uma coisa que é o nosso, é a nossa meta para essa temporada, entender um pouquinho mais, saber quem são os personagens e ver como a gente pode traçar estratégias para minimizar todos esses efeitos aí de caça e de como a gente pode retribuir, como a gente pode conversar. A gente já marcou uma reunião com o pessoal da... Ai, amor, me ajuda aí, como chama? Da pesca. Da comunidade que lida com a comunidade pesqueira. E a gente marcou com o Tonton, amor? Da comunidade com o Tonton? Nossa, Dami, me fugiu a cabeça. Eu também fui de nome. Bom, de qualquer forma, é importante ter essa troca. Sim, de qualquer forma, é importante ter essa troca com os pescadores e começar a criar essa rede, né? Eu queria saber um pouco mais também, como que é o trabalho de educação ambiental? De que forma que vocês podem começar a tentar usar esses indivíduos que chegam à costa, né? Tanto para desovar quanto para se alimentar e acabam presas numa rede, porque... O aprisionamento de uma tartaruga numa rede, talvez aquele indivíduo cause um impacto na comunidade local, né? O resgate, o que vocês fizeram ontem, o que fizeram hoje, né? O resgate, depois a soltura da tartaruga, e se conseguir trabalhar isso dentro de uma iniciativa mais abrangente, talvez seja uma abordagem eficaz de educação, para as pessoas começarem a criar essa empatia com esses animais, né? Você salvar, você batizar o animal, né? Teve a Petra que vocês soltaram, você dá um nome para o animal, você chamar o animal pelo nome, começar a ter um trabalho de identificação, talvez, dos indivíduos que estão ali se alimentando, seja com drone, seja com um mergulho, seja a forma que for. Como que é, né? Como que vocês usam isso e qual é a ideia, né? Para tentar ampliar isso aí como educação, né? Como uma atividade de educação. Mônica, pode falar. A gente já faz...
É isso, A Dani. gente A gente já trabalha com as escolas locais, né? Então, principalmente o Grilo dá aula para as crianças sobre. A gente brinca que é uma aula de conservação. Então, a gente fala sobre assuntos pertinentes da península, sempre envolvendo a fauna, normalmente, né? Sempre tem alguma coisa com a fauna. A gente fala que é a metodologia da conservação. Então, teve épocas que a gente usou o tema baleia jubarte, porque elas também frequentam aqui. E a gente também trabalhou muito tempo com e trabalha ainda com tartaruga marinha, né? A questão da tartaruga marinha nas escolas. Isso é um ponto que a gente já vem trabalhando, né? Temos alunos. Agora, tem a questão dessas solturas, que realmente a gente escolhe um indivíduo pontual para aproveitar e mostrar para as pessoas terem uma empatia, para elas verem que o negócio é real, que não é só porque passou na TV, que está acontecendo no nosso quintal, né? E também a Petra foi uma coisa fantástica, porque estava todo mundo tão triste com aqueles acontecimentos, tão cansado, porque foi muito longo, né, o tempo de limpeza de praia, não parava de chegar óleo. Chegou uma hora que ninguém mais tinha energia. E aí poder soltar um animal que salvou, dá uma gratificação, dá uma força, dá um gás e você quer fazer mais. Então a gente acha que isso realmente é um ponto muito forte para se trabalhar. Então, a soltura traz uma felicidade. Você consegue abordar alguns temas que às vezes são desagradáveis de uma forma mais tranquila, que as pessoas te escutem, né, melhor, porque eu acho que tá todo mundo meio cansado de tragédia, né? Então, tem muita tragédia, corona, isso, aquilo. Então, você trazer um assunto que é tão delicado, né, que é tão triste, e ninguém vai querer ficar sentado olhando para mim e falando, ah, porque morre tartaruga, porque caçam, porque comem, vai chegar uma hora que as pessoas não vão querer mais ouvir esse tipo de notícia. E você pode, só que elas existem, isso acontece. Então, você poder soltar um animal num momento muito feliz, as pessoas poderem olhar um bichinho daquele maravilhoso de perto e você falar, olha, sabe o que aconteceu? Aí você fica mais leve, né? E aí as Sim, pessoas se não identificam fica. mais, esse é o meu ponto de vista. Sim, senão você se torna a mensageira da desgraça, né? Só chega trazendo notícia ruim. Ah, é a tartaruga que morreu na rede, é o lixo marinho que impacta, é o óleo, né? Não pode sair de casa porque é a pandemia. Aí falam, não, pode Lá sair, vem não ela precisa usar querer máscara. resolver. A gente é o que é o chato, né, da história, mas que infelizmente precisa ter alguém Pois que, é. né, que não. Quando aparece um indivíduo assim, dá para fazer uma coisa programada e realmente a educação ambiental é fantástica, porque hoje, por exemplo, na soltura da que foi resgatada ontem, tinham crianças, né? Então, ali já se bateu um papo com elas. Então, talvez não seja uma educação formal, mas é uma educação super importante que acontece ali na hora, né? E não só isso, Caio, mas também é através do turismo, né, ecológico. Então, programar caminhadas com os turistas que vêm. Agora, a gente já fez isso a temporada passada, óbvio, pelas circunstâncias atuais, a gente está na espera também, mas a ideia é continuar com a programação de levar turista para caminhadas, às vezes no monitoramento diurno para encontrar as ocorrências das tartarugas, se der sorte um nascimento. Então a gente já teve crianças envolvidas, adultos e sabe, estrangeiros, brasileiros, em nascimento de filhote, que não foi nenhuma coisa muito programada, porque a gente, né, não prende, não segura, né, filhote para soltar, mas deu muito certo e as pessoas saem encantadas. A gente teve grupos assim que até hoje, que vieram visitar a península e até hoje se comunicam com a gente, dizendo, e as tartarugas, como estão, como a gente pode participar? Então, tudo isso faz parte dessa educação ambiental, né, e se tudo correr bem, dependendo da pandemia e tudo mais, que a gente tem que também respeitar, o turismo ecológico é o nosso caminho, é um caminho que a gente quer realmente abraçar mais pela questão ambiental e pelo reconhecimento da península como um lugar de conservação de tartarugas marinhas. Acho que isso é muito importante, está no cerne, né, no centro da nossa iniciativa, que é a península. Realmente as pessoas venham para cá e digam, nossa, sabe que lá conservam tartarugas marinhas, não é incrível? Então, é isso, entendeu? Botar isso na
fazer um imprint mesmo aqui da península, na península, como esse lugar aí. Sim, E tudo isso com educação, né? Sim, a Praia do Forte é um lugar que é conhecida já internacionalmente por causa das tartarugas, a sede do Projeto Tamar está lá, justamente porque tem gente há muito tempo trabalhando e divulgando e falando a respeito disso, né? Estando vocês aí e tendo os locais, a comunidade local envolvida no trabalho, né? E duas coisas que eu acho que são importantes ressaltar. Uma é que o turismo ecológico ou ecoturismo, né? Muita gente se apropriou do termo muito mais para fazer marketing, mas o turismo Sim. ecológico genuíno, ele envolve educação, ele envolve conservação, ele precisa ser feito Isso. sobre bases sólidas de conservação ambiental. Não é simplesmente um turismo na natureza, que você vai para a praia fazer o teu churrasquinho na praia e ai, a tartaruga passou lá e que beleza. Ele tem que Isso. envolver todo esse contexto. E junto com isso, a educação ambiental, ela também pressupõe um processo continuado. Então, eu acho que o trabalho que é feito na escola, nas escolas aí, com as crianças locais, que mais para frente podem se tornar guias de turismo, podem se tornar Isso. monitores, podem trabalhar, podem se tornar médicos veterinários, biólogos, turismólogos, cientistas ambientais, ou o que quer que façam, né? Ou pescadores que sigam, né, o trabalho dos pais e dos avós, mas sobre uma formação mais sólida e com essa educação e com essa consciência a respeito da importância da vida, né, acima de tudo, que e que eles podem trazer muitas coisas boas. Agora falando né, eu falei da Praia do Forte, o que que falta? Como que está? Em que ponto que está a coleta de dados e esses registros das tartarugas para que, de fato, a península seja reconhecida como uma área de desova regular das tartarugas e que, a partir daí, o Projeto Tamar olhe com mais carinho e que todo mundo olhe, não que não olhe, mas que as pessoas possam realmente ter esse selo, né, de, olha, área de desova de tartaruga, pode ir lá que você vai ver uma cabeçuda saindo da água para desovar nessa época do ano. Bom, a primeira coisa do Coração de Tartaruga, a primeira intenção que foi o Coração de Tartaruga é: vamos mostrar para o Tamar que aqui tem tartaruga marinha para ver se eles não querem fazer uma base aqui. Essa era a intenção. Não tínhamos pretensão de chegar onde chegamos. A intenção era: vamos provar que tem e vamos chamar eles, porque eles têm know-how, eles têm nome, os caras vão saber o que fazer rápido e resolver uma problemática que a gente achava que a gente acha que é importante aqui essa questão da caça. E foi quando a gente descobriu, não sei se tem muito, todo mundo que sabe isso, que existe Projeto Tamar e Fundação Pro Tamar. Fundação Fundação Pro. Semibio, Tamar Semibio e o projeto e a Sim, Fundação Pro Tamar, inclusive esse ano teve uma polêmica que fecharam as bases né? Não. do Tamar dentro do ICMBio. Mas o projeto Tamar, que é da Sim. Fundação Pro Tamar, segue firme e forte, né? Com Sim. patrocínio Petrobras, com apoio GIP, tem um monte de patrocínio e as bases e fontes de financiamento para sustentar o projeto, né? Ainda bem. Sim. Isso. E aí a gente entendeu como funcionava, né, os dois Tamars, vamos dizer assim, que confunde um pouco todo mundo, não tem jeito. E aí, o CMBio, o Tamar falou: olha, para vocês serem, o Tamar Fundação Projeto não tem intenção de ir para aí agora, não tem intenção de expandir, mas vocês podem continuar fazendo o trabalho de vocês paralelo, como se fosse o Projeto Tamar, mas com iniciativa Coração de Tartaruga. Aí. E aí, para ter mudança de status, precisa pelo menos 3 anos de pesquisa. Hoje já completou um ano, agora essa temporada está iniciando o segundo ano de coleta de dados, e aí tem o ano que vem, na próxima temporada, que vai completar o terceiro ano. Ou seja, 3 anos de dados coletados com uma certa metodologia, colocados lá no Tamar, e aí sim a gente vai sentar para conversar. Na verdade, a gente já perguntou para as pessoas do Tamar como que faz, qual é o processo, né, qual é o procedimento. Pessoal do CMBio, para mudar esses status, né, da Península de Maraú. E aí eles falaram: então, nunca aconteceu isso na história, a gente vai ter que ver como que a gente vai fazer isso.
Porque eles fizeram o primeiro mapeamento e aí agora estão, de certa forma, estacionados, né, no que tem de dados. Fizeram levantamento e nunca ninguém questionou ou não teve estudos novos de alguma área que mostrasse algo diferente. E aqui mostra algo bem diferente do que foi feito o levantamento, né? Que foi mais ou menos feito o levantamento aqui, né? Acho que foi mais por entrevista, não teve uma coisa de praia, como eu já estava te explicando, pela questão de logística e de acesso aqui, que antigamente era muito difícil. Foi mais ou menos 2 dias de entrevista, algo do tipo, então não foi um dado talvez tão fiel, né, no, na época. Então agora a gente, mas é super possível de se fazer. A gente só vai ter que sentar com eles e ver como que isso funciona. Mas pelo menos a gente precisa de 3 anos desses dados. Por isso a importância gigantesca dos tartarugueiros e de quanto mais parceiros e voluntários a gente conseguir na praia, né? Porque além desses 7 tartarugueiros temos alguns voluntários, né? Então tem moradores que moram na beira da praia, que estão aposentados ou que têm um tempo maior e que vão caminhar todo dia na praia, que acabam nos avisando sobre ocorrências, mas sem nenhum compromisso e sem nenhuma metodologia. Então, os tartarugueiros são essenciais para a gente conseguir fechar esses 3 anos com o dado mais fiel e mais correto possível para a gente conseguir fazer essa mudança de status, que eu acho que vai trazer muitos benefícios, inclusive vai dar poder para a gente começar a mexer a parte de políticas públicas, né, para trazer benefícios para a Península. Ótimo. Tá aí a campanha, vamos reforçar, né? Quem quiser, lá no Quicante, o link tá aí na descrição do vídeo no YouTube. A Mônica tá aqui perguntando como volta, eu vou só passar para ela o link de novo, mas eu queria reforçar para quem quiser, quem puder, quem, né, tiver como apoiar a campanha deles, está lá no Quicante. Tá aí a Mônica de volta. Oi, gente, desculpa, caí. Tá tranquilo, não machucou não, né? Não. Estou reforçando a campanha, a importância da campanha, agradecer a disponibilidade de vocês e claro, estamos aí para apoiar sempre. Mais algum recado, alguma questão aí para falarem? Eu estou muito feliz e agradecido de poder falar com vocês e de conhecer cada vez mais iniciativas de conservação marinha, de conservação da biodiversidade brasileira, né, não só brasileira, do planeta como um todo, do oceano, e apoiar cada vez mais, né? Eu acho que é um pouco da nossa função agora formar essas redes, já que estamos sob ataque constante aí desde quem está no poder até a modo de vida da nossa sociedade atual. Eu acho que é um pouco da nossa função também fomentar essas redes e tentar costurar essas parcerias para que essas iniciativas prosperem e ganhem força, principalmente junto às comunidades locais, às populações locais, às pessoas que estão aí há décadas vivendo e que vão ser as maiores beneficiadas, no fim das contas, né? Eu gostaria só de colocar aqui na questão da campanha, Caio, que muitas vezes as pessoas acham que a doação delas não tem importância, ou que é muito pequena, ou que a participação de alguma forma é pequena e insignificativa. Eu queria dizer isso, que não, nunca nada é insignificativo, né? Porque doar é um ato já bonito em si, não importa quanto você está doando, mas você só de você parar e pensar num projeto, né, que você está apoiando, numa iniciativa como a nossa, já é, eu acho que já é uma coisa muito fantástica, porque muitas pessoas não podem realizar na prática, né, coisas como a gente está fazendo, a conservação das tartarugas marinhas. Não é fácil, mas muita gente gosta disso. Então, para elas verem isso, a participação, elas estão fazendo aí um monitoramento compartilhado com a gente, elas estão ajudando os tartarugueiros a ajudar filhotinhos a chegarem no mar, elas estão ajudando tartarugueiros e nós a protegermos tartarugas em desova, a reabilitar tartarugas que chegam na praia doente. Então, acho que é isso, nunca é pouco, sempre é muito e gera uma riqueza que vai muito longe. Toda doação é realmente muito bem-vinda. E a participação, um comentário, uma palavrinha de apoio, sempre é muito bom ouvir, porque isso nos dá a certeza que a gente está num caminho certo e que muita gente
entende isso. Então, isso é bom, porque a gente, como você falou, a gente vive um momento que tem muita coisa força contrária, né? Então, quando a gente encontra a força a favor, a gente se anima de novo e vai em frente de novo. Então, isso é muito bom. Então, participem como puderem e se puderem doar e compartilhar, a gente agradece de coração. Muito bom. Tem aí, eu estou colocando o site, né, do Quicante, que tem a página do Quicante, que tem a campanha, e aí mostra a área onde é feito esse monitoramento, né, que vai lá desde a Praia do Pontal até a Ponta do Mutã, tem a Ilha da Pedra Furada. É uma região muito rica, né, e linda, Linda. e assim. Além de tudo isso, tem as tartarugas que vão lá desovar. Então, vamos, né, conservar e apoiar. E eu acho que o mais interessante, né, é essa coisa de envolver os moradores locais, de ter esse trabalho muito forte com a comunidade, né, e o tartarugar, né, que é um verbo, ato de caminhar pela praia à procura de sinais de tartarugas marinhas. Vamos apoiar quem para que isso siga acontecendo, né, pelas pessoas ali do lugar. É isso, gente. Fala, Damiana. Obrigada. Eu quero agradecer mais uma vez a todos, né, a você, Caio, a todos que possam participar, que tenham interesse, que possam compartilhar de alguma forma, né, essa campanha, né, porque eu acho que o futuro é a natureza. A gente tem que preservar, não tem como, a gente tem que conservar. E eu acho que isso é como diz o Batista. Você cuidando da natureza, você está cuidando de si mesmo, né? Então eu acho que a gente precisa parar um pouquinho do nosso tempo, nosso dia que é corrido, e parar para pensar o que realmente importa. E a tartaruga aqui para a gente, ela serve como um grande guarda-chuva. Protegendo a tartaruga, a gente consegue atingir várias, trabalhar com várias questões, como a gente falou, né? Educação, dar oportunidade para jovens permanecerem na península, para não ter que ir para a cidade, abrir novos empregos, melhorar a economia local, atrair um turista bacana, com consciência, né? Aproveitar, se a gente conseguir mexer com políticas públicas e fazer um desenvolvimento mais sustentável, mais organizado, ainda que nós somos paraíso, mas vai crescer, não tem jeito, mas que isso seja de uma forma mais saudável e menos impactante para o nosso meio ambiente. Então, eu acho que essa campanha dos tartarugueiros, eu acho que você tem que pensar que ela leva tudo isso para frente, né? Ela carrega tudo isso, não é simplesmente pagar uma pessoa que vai andar na praia. Graças a essa pessoa, esse N número de coisas que eu falei vão ser possíveis. E a É o que associação que a gente fez com a Associação Tartaru, né? A parceria que a gente fez com a Associação Tartaru, que é super importante, que é o nosso primeiro ano de parceria com eles também. Então, isso veio somar, né? Veio a agregar um valor muito importante para a Península também, essa união. É o que a gente chama, né? A tartaruga, ela é a espécie bandeira. Na verdade, Sim. o pessoal chama de a fofofauna, né? Que todo mundo acha bonitinho, tem animal de É isso bochechinha, aí. como diz o Ed. Porque a partir dela, a gente vai proteger todo o hábitat, todo o Sim. ecossistema que ali, né? Para proteger a tartaruga, a gente tem que proteger tudo que está no entorno. E acho que isso é muito importante, e por isso que se fala da tartaruga, se fala do tartarugueiro, mas na verdade estamos falando da Península do Maraú, estamos falando do oceano como todo, da espécie humana em última análise, porque dependemos de tudo isso para continuarmos aqui como espécie nesse planeta, né? Sim, Bom, com é certeza. isso. Muito obrigado. O Obrigada a link você, Caio. da campanha está aí na descrição do vídeo para quem está assistindo. A gente vai divulgar também, vai ter no site do Projeto Verde Mar, tem os perfis das redes sociais aí do Coração de Tartaruga, né? @coraçãodetartaruga. Pode seguir lá no Instagram. E é isso. Muito obrigado, valeu. Obrigada a você, Caio. Obrigada a todos que estão assistindo. Beijo. Valeu. E é o Grilo que está aí do lado, Damiana? É o Grilo, tem que vou chamar. Mandou um salve para ele, porque eu falei com Isso. ele. Agora ele Agora ele aparece. apareceu. Ele Aqui estava nos bastidores. na missão dos resgates, né? Aí Ação tá. resgate. É cansativo. É cansativo. Então, Valeu, beleza. obrigadão, viu? Valeu, obrigado e boa sorte, bom Obrigada. trabalho aí para vocês nessa temporada e que a campanha seja um sucesso. E bom Valeu, mergulho boa para viagem, você. segunda. Isso, valeu, segunda-feira, quero valeu. ver fotos depois.
Vamos lá. Grande abraço. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Thank you.